Olá, tudo bem com você? Sérgio Zaguiar chegando aqui para falar com você diretamente do México. Nesse momento estou aqui em Guadalajara, México. Mais uma viagem qualificada, né? Chegando aí a média de 17 viagens internacionais em 7 anos e meio de trabalho OmniLife. Queridos, quero fazer um convite muito especial para você, a você que anda buscando uma oportunidade. Sabemos que empresas estão fechando, empresas que às vezes faltam um pouco de administração, empresa que talvez não tenha um produto que gera sustentabilidade, gera resultado, gera recompra. Eu quero fazer um convite muito especial para você. Se você está buscando algo que você queira realmente transformar a vida da sua família e a sua vida, eu gostaria de apresentar uma oportunidade maravilhosa, que é a oportunidade que nós temos em mãos, a OmniLife. A OmniLife é uma empresa mexicana, é uma empresa desde 1991, ou seja, são mais de 30 anos de existência, levando saúde e qualidade de vida. Nós entregamos hoje para o mundo saúde física, saúde financeira, transformação de vidas, né? Também tratamos as pessoas de fora para dentro e de dentro para fora. São duas linhas de produto maravilhosa. Portanto, eu quero fazer esse convite muito especial para você. Entre em contato comigo, eu quero fazer parte da sua vida, eu quero fazer parte do seu crescimento, da sua evolução nesse negócio. Somos graduados diamante, sabemos realmente aonde você pode chegar se você fizer o que precisa ser feito. Se você é trabalhadeira, trabalhador, eu convido a você clicar no link abaixo, assistir a minha apresentação de negócio através do meu site e nos conhecer pessoalmente e tentar entender o que é esse projeto. Não fique com medo, de não prosperar. Você precisa ter coragem e vontade de prosperar. OmniLife é uma empresa que está em franca expansão no mundo. Nesse momento, eu estou em Guadalajara, no México. Na sede, conhecemos já mais uma vez a fábrica. Tivemos no estádio OmniLife. Vou fazer vídeos aqui, vou colocar para vocês. Então, portanto, a nossa empresa é uma empresa que já deu certo. E o que precisa dar certo para essa companhia é a palavra você. Portanto, eu faço um convite mais uma vez para você. A você que talvez já fez marketing multinível, não teve uma boa experiência, talvez não foi por causa de você, foi por causa do produto ou da empresa que você começou a fazer, ou do líder que você infelizmente escolheu. Então vem falar comigo, vamos conversar, vamos trocar ideias, vamos realmente tentar entender você para que eu possa realmente te ajudar, tá bom? Combinado assim? Vamos lá então? Sérgio Zaguiar, hoje de Guadalajara, México, para o mundo, beleza? Eu conto com você, me chame aí, assista a minha apresentação, me chame no WhatsApp e vamos marcar uma reunião online para que você realmente possa conhecer a minha história, possa conhecer o nosso projeto, conhecer o nosso plano de negócio e você começar esse 2023 já com o pé direito, beleza? Combinado? Um grande abraço, fica com Deus, tchau, tchau!